Justice ain't gonna dispense itself. Well, it's high noon somewhere in the world. Vinícius, você quer só se divertir? Vale, cara. Mano, aqui, essa comp, velho. Cara, o que que é essa comp? O que que tem de errado com a comp, hein, seu fascista? É, tava bem ruim, velho. Não tem nada a ver isso, cara. Não caia na trap do Crash. Mentira, não tem, mas era pra vocês não fazerem merda. Eu tô ferrado, velho. Eu fui jogar de McCree. I'm claiming this objective. Just what the doctor ordered. Ai, meu Deus, pra que eu caí, velho? É, pra regrupar com o time, né, que morreu já. Mano, o que que eu pego aqui, velho? Soldier 76, reporting for duty. Let's start over at the beginning. Regrupei, guys. Regrupei, não morre não, vamos regrupar. Que dive, velho. Isso aqui nunca tá dive, velho. Tá tudo escroto. Mano, tá tudo torto isso aqui, velho. Eu queria jogar de Genji pra acompanhar os caras, mas tipo, os caras tem uma briguita. Não dá pra fazer nada, velho. A gente tem que pegar um shield, fazer shield. Shield battle. Aí, só volta, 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 volta. Volta, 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 volta. Vem pro outro lado, vem pro outro lado. Já voltei, mano. Vem pro outro lado, vem pro outro lado. Direito. Porra, Marta. O que a Mercy tá fazendo lá, velho? Não, pra cima do que, cara? A gente tá sem um healer, velho. Eu falei pra voltar, mano. Vocês foram pra cima. Reagrupa. Vai levar mais do que isso. Isso vai te curar. Mano, reagrupa, não vai não, Moira. Volta, volta, volta geral, volta geral. Healing stream in Reinhardt, at your service. Vamos pela direita, velho. Sim, sim, sim. Faz games de como, Tex? Como fazer games com essa comp adversária, velho? Moira, Brigitta, Reinhardt, Zarya. O que, que eu vou fazer lá, cara, de games? O time tem que jogar junto, velho. Lucio, coming at you. Fala sua boca, velho. Caraca, velho. Cara chato, mano. Agora. Ô, pô. Vamos meio agora, vai meio, ruxa meio. I've got unfinished business. I don't tolerate defeat. Get on the attack now. I'll take the objective. You know you want some. It's high noon. Overtime.
It ain't my time. Score 0-0. Switching sides. Prepare your defenses. Select your hero. Killed out there. I'm with you. Attackers incoming in 30 seconds. It's not my preference to see to matters personally, but I will see them done. Um tanto quanto tóxico, ai com P maiúsculo, vejam só os meus números que com amor cultivei. Minha pistola é de cowboy em formato cilíndrico, sempre me chamam de Feeder, mas o porquê eu... Valeu, Gus, pelo seu donate aí, mano, seu beats, muito obrigado, velho. Pox Champ, por favor. Take